Dois bebés morreram no mesmo dia na maternidade Alfredo da Costa em Lisboa. Num dos casos, o bebé viveu poucas horas. A família acusa a unidade de negligência. A administração do hospital abriu um processo de inquérito. Era o primeiro filho do casal, Alda Forbes e João Correia. A jovem conta que teve uma gravidez normal, sempre vigiada pelos médicos. Foi internada na maternidade Alfredo da Costa, 3 dias antes do parto, conseguido com recurso a fórceps, instrumento metálico semelhante a uma tenaz, utilizado para ajudar a retirar o bebê do útero. A família acusa os profissionais de esmagarem o crânio ao bebê. A criança viveu poucas horas. Ferro e a ventose começaram a provocar o parto. Eu já não estava a aguentar, o bebê era muito grande. Cada vez que eles tentavam puxar a cabeça dele, ele voltava, porque ele já estava a sentir dor e voltava para trás. Não, aí é que esmagaram a cabeça do miúdo. Qual é aquilo? Eu só pedi, quero o meu filho, quero o meu filho. Não aguento, quero o meu filho. Eles mataram o meu filho, mataram o meu filho. A família apresentou queixa nas autoridades. Aguarda a realização de uma autópsia médico-legal para apurar as causas da morte do bebê. Não perguntaram se era ou não. Quando eu fui ver a criança, morto, cheio de ferida aqui na cabeça, sinais de ferro aqui atrás, todo esmagado. A administração hospitalar afirma que seguiu as boas práticas clínicas. No entanto, abriu um processo interno de inquérito para apurar as circunstâncias do que aconteceu. Um outro casal queixa-se também de falta de assistência no parto na maternidade Alfredo da Costa. Carla Silva e Carlos Rodrigues não se conformam com a perda do primeiro filho do casal. Acusam a maternidade Alfredo da Costa de negligência por falta de assistência. A jovem conta que foi à consulta, mas a médica não a viu. Voltou à urgência poucas horas depois, mas o coração do bebê já não batia. Eu fui de manhã para ir a uma consulta, para ser atendida, e a doutora disse que não me podia atender. Eu cheguei lá, não tinha tempo para me atender, mandou-me para casa. Mandou um recado. Ela, ninguém me assistiu, ninguém... Simplesmente não tinha tempo para me atender. Eram 4 da manhã, voltei lá, já com dores fortes, quando voltei lá, já fizeram tudo, ecografias, tudo, já o menino estava morto. A jovem não compreende porque é que não lhe fizeram o parto por cesariana. Eu tinha que fazer de parto normal de qualquer maneira, nem que fosse devagarinho, disse um médico, barba, nem sei o nome dele, dizia ele para a outra médica, não, isto tem que ser de parto normal, nem que seja devagarinho, ferros, devagarinho, a gente tira o bebê. Não se tinha o cordão à volta do pescoço, não, né? Mas certamente ou morreu asfixiado, não é? Sei lá, tanta volta que o menino deu para nascer e foi isto. Ou então nasceu com o cordão à volta. A administração hospitalar afirma que o feto já estava morto na admissão à urgência da maternidade Alfredo da Costa.